vamos, vamos. Eu tenho uma surpresa. Sério? Sim. Portanto... cuidado com a porta e... para. Pera. Fica aqui, não se mexe, hein? Pronto? Ainda não. Pera só mais um pouquinho. Já já você pode olhar. E... pode olhar. Comprei viagens pra nossa lua de mel. Rápido, estamos atrasados. E aí, o que achou? Legal, legal. Eu achei tudo muito legal. Posso dar uma olhada? Mas é claro, é tudo nosso. Pode olhar à vontade. E isso não é tudo. Vem comigo, eu vou te mostrar o resto. Vamos! Mais linda! Legal! Segundo andar! Obrigada, esse lugar é muito incrível. Então você gostou? Se eu gostei, eu amei. Como você conseguiu pagar tudo isso? Não se preocupa, foi um presente de casamento do meu pai. Ah, eu tenho que lembrar de agradecer ele. E vocês dois estão bem? Tá tudo bem. Vamos descansar? Uhum.
Para com isso. Marinette, eu tenho outra surpresa pra você, mas eu preciso ir na frente, e você me segue depois de 10 minutos. Tudo bem. 10 minutos! Adrian, já foram 10 minutos. Cadê você? Adrian! Ladybug. Falcão Mariposa? Adrian! Como você nos achou? O meu plano maligno deu certo. E eu sabia exatamente onde vocês iriam estar. Corre, Marinette. Corre. Adrian, não! Não. Não tão rápido. Não, por favor. Você pode me perdoar, Ladybug? Me desculpa. Você vai ver. Tiki, vai. Se entregue, Ladybug, e me dê o amuleto. Pode esquecer. Me dê o amuleto ou a vida do seu amado. Não, Ladybug, não faz isso. Você tem que fugir rápido. Mas o que é isso? Temos um herói aqui. Você não tem a menor chance. Diga adeus a Ladybug, gato. Cataclismo. Ele se Marinette? Foi pra sempre. Marinette! Marinette! Hã? O que é isso? O que foi, Marinette? Teve um pesadelo? O que aconteceu? A gente tava na praia e você simplesmente desmaiou. Acho que insolação. Ai, que bom! Então foi só um sonho. É, você dormiu bastante tempo. Eu quase destruí toda a nossa lua de mel. Por que você acha isso? Desculpa, Adrian. É culpa minha, a gente não tá na praia. Cuidar de você é muito mais importante que ficar na praia.
Você é um amor, Adrian. E eu tenho mais uma surpresa. Seu donut favorito. O meu favorito? Que delícia. Não precisava, obrigada. Você não faz ideia do quanto eu gostei. Eu achei que você ia dividir comigo. Opa, esqueci.